E aí, meus amigos, tudo já com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e mais um vídeo de Caçada Gamer. Antes de você me perguntar, Edu, que diacho de cabelo é esse? É porque meu cabelo tá muito zoado, gente, ó. Meu cabelo tá zoado, então é melhor deixar assim, ó. Hoje eu sou o Goku. Assim eu sou o Vegeta e assim eu sou o Goku. Posso pressentir o perigo e o caos. Bom, tirando as besteiras de lado, hoje a gente vai fazer aqui umas caçadas, tá bom, gente? Então acompanha aí, vai ter bastante aventura. Eu fui lá na Feira do Rolo, teve policiais lá. Peguei itens raros, peguei itens caros também. Então fiquem aí até o final e vocês vão ver aí que hoje a caçada tá legal pra caramba, beleza? Recadinho rápido, tá, gente? Desculpa só minha voz aqui, que minha voz tá meio zoada, que eu tô rouco pra caramba. Eu tenho um canal, tá, de lives. Lá eu vou fazer o conteúdo todo de lives, vai ser lá, entendeu? De gameplays de jogos clássicos e jogos novos. Então eu peço pra vocês aí a colaboração, a força, tá? De se inscrever no meu canal de lives que vai estar na descrição, entendeu? É Lives Canal Cedu, beleza? Posso contar com vocês? Vamos chegar a 1000 inscritos lá, gente. E é bom que aí dá pra mim fazer aquele esquema da BGS e ganhar mais 2 ingressos, entendeu? Pra poder sortear pra vocês mesmo, tá bom? Então agora vamos lá pro vídeo, vamos lá, vamos lá. Esse videogame aqui tá quanto? Oi? Fala, Bergão. Tá quanto esses controles? Esse controle aí eu passo pra você. Vai levar os dois? Um só é 20. Depende do preço. Original. O Super Nintendo já foi. Esse Super Nintendo é óbvio. E esse daqui, ó? Esse aí me dá 5. Vamos. Olha aí. Eles estão funcionando? A original. Ah, mas isso não quer dizer nada, pô. Original, velho. Aí que eu fui o cara me pagou o Super Nintendo sem conta, sem testar. Aí eu falei, saiu no estado. Seguinte, mano, dá pra fazer 25 aí pra você descer. Os pastecistas. Os controles eu faço 30 nos dois. Beleza, obrigado, hein? Falou. E esse controle aqui? Esse daí eu vou fazer pra você 25. Tem a 2, já vendi um. Tem a 2, tio 4. Você não vai 20 nos dois, não? Pra levar agora? Beleza, obrigado, hein? Bom, galera, vocês viram aí, né, o valor do Xbox 360. Lembrando que os produtos de lá é no estado, né? Na maioria das vezes é no estado. No estado quer dizer que, sei lá, tá sem testar, entendeu? Você não sabe se tem vícios ocultos ou não, né? Tipo, problemas, entendeu? Problemas ou não no produto. E eu acabei deixando o Xbox de lado lá, não peguei. Mas desse tiozinho aí dos controles aí eu peguei, ó. Peguei os dois controles. Você pode ver que ele tá mais branquinho agora porque eu fiz um Retrobrite neles, ó. E estão funcionando, tá? Eu já testei isso aqui, tá funcionando. Quanto é que tá pra levar? 50. E esse aqui? 50 cada? Beleza, valeu. E esse Master System aí eu não peguei. Eu mais pra frente encontrei um vendedor que ele tava querendo 100 reais no Master System com essa caixa aqui, ó. Tá? Ele tá com os dois controles. A caixa tá bem fuleira. O cara queria 100 reais. Mas aí eu chorei com ele lá. Ele me fez por 50, tá? Aí veio com os dois controles originais. E tá aqui, ó. Bichão aí, ó. Que bonito, hein? Ah, funciona? Não sei, cara. Vamos testar no final do vídeo, tá bom? Na hora do teste aí a gente vai testar e vamos ver se tá funcionando. Se é preju ou se valeu a pena. Esse Play 3 aqui? Ele tá com 3 bicos. Ixi. É normal pro Play 3. É, foda, hein? Pode sentar. Você pegar ele sem 3 bicos é a coisa mais difícil. É. Vamos falar que a minha levanta de pronto. Você faz por quanto? Ele com defeito. Eu assinei o último que eu vendi o Play 3. Mas ele não tava nem na caixa. E esse aí? Ele só passa em tá, ele tá com o quê? Só isso. Tá sem o controle. O que precisa aí, a única coisa que falta é o controle. Por causa da BMI, tá com força. Beleza, vou dar mais uma voltinha, depois eu volto aí. E esses Play 1 funciona? Trocar leitor. Hã? Trocar leitor dele. Ah, beleza. Obrigado, hein? Oi, tá custando quanto esse videogame? W4. Tá funcionando? Oito, eu tô ouvindo. E só esse daqui? Aqui que tá. Esse aqui tá quatro leite, tá com problema no leite. Meu presente. Eu tenho outro caso, maluco, eu pensei que eu tô fingindo pro Jones.
Rapaz, mas tá demais. Ai, você não quer 100, não? Tu sabe quanto eu paguei no meu? Era 200 do Jona lá, paguei 180 porque o menino já me conhece no Santo Figênio. Eita, mas pagou caro, moça. Ah, mas vou comprar lá pra tu ver quanto é. Eu vendi um por 250 pro menino aqui, aquele da Lego lá de baixo que trabalha com videogame. Pergunta pra mim. Deixei lá embaixo. Qual o mínimo que você faz nele? 150. Só assim. A pequena é tão fraca, é tão cara lá no Santa Figênia, o combate mortal, eu paguei 40, mas dando uma outra. Tá bom, obrigado, hein? Depois da tiazinha ali do combate mortal, a polícia chegou lá, cara, e acabou com a feira, hein? E essa feira tem dois lados, né? Tem um lado aqui e a linha do trem recorta ali a feira, né? E tem do outro lado também. Aí eu fui lá do outro lado. Aí do outro lado eu passei numa barraquinha de um colega lá, né? O Japa. Um abraço aí, Japa. É, a galera vai lá também, né? Que tem loja. Ele tem loja de videogames e tudo mais. Aí ele vai montar a barraquinha lá também, entendeu? Então os produtos dele são funcionando, né? São testados. Aí por isso que o valor, ele não é um valor de um produto no estado, entendeu? Como a galera vê aí nas feiras do rolo, tipo, ah, paga 10, 15 reais no item, por exemplo, né? Mas é no estado, a gente não sabe se está funcionando ou não. No caso dele, ele já testou, entendeu? E está trazendo um produto funcionando e também ele dá a garantia ali, não sei de quanto tempo que é, mas ele também dá a garantia. Então é lógico que a galera tem que, né, colocar um valorzinho legal ali para ele poder também ter o lucro dele, né, e tudo mais para dar esse suporte. Então passei lá na barraquinha dele lá, né, e acabei fazendo umas compras. É, rapaziada, hoje na feira aí, ó, pegando aqui o Super Famicom. Mostra a fita aí, já. Pegando aqui com o Japa aí, ó. Água refrigerante! O Japa aí que tem a banquinha aí. Vendeu um lotinho também. Pega pra mim aquela... Lotinho de coisas. Pega pra mim aquele controle que tá na sacolinha. Dois controles do Play 3 que tá na sacolinha, lá escrito cliente. Maleta. Bichão. Cereal batendo, hein? Parece aquelas mulheres. Cereal aí, né? Nossa, água refrigerante! Cereal do joguinho. Aí, ó. Cerealzão batendo. Fala aí, ô Japa, quanto é que você vendeu aí pra galera não pensar que é mentira minha? 600 reais o valor. É, aí junto com a Banjo Kazooie? 660 com a Banjo. 660 aí. Beleza, já coloca aí já. E agora nós vamos fazer o unboxing aí do Super Famicom na maleta. Olha aí, ó. Que bonito, hein? Tá aqui com as duas presilhinhas intactas. Parte de trás dele, parte de baixo. Esse aqui é um item, olha, que se eu tivesse condições eu ia deixar na coleção, viu? Muito bonito. Ai, caramba. Olha aí, ó. Quando você abre, vou mostrar pra vocês agora os itens, tá? Tem esses dois jogos que vieram nele, né? Dois jogos japoneses. Olha aí, ó. Esse aqui veio completinho, com berço e o manual. Lembrando que a gente vai testar, hein? Vai testar ainda tudo no final do vídeo. E olha só que legal, ó. Olha o cabo RF que era lá no Japão. Olha aí que diferentão, hein? Interessante, né? Vem uma fonte original. Essa fonte aqui é difícil de encontrar, hein? Outro jogo original na caixa, o Tetris, né? Esse aqui dá pra gente ler. Esse daqui ele não veio com manual, tá? Vieram dois controles bonito pra caramba. Bem branquinho, cara. Bem conservado. Cara, esse item aqui tá invejável, hein? Tá muito bonito. Um cabo AV original. Outro item aí que é difícil de encontrar, né? Cabo AV original, ó. Tá escrito Nintendo aqui. Aqui o bichão, né? Super Famicom. Olha aí, ó. Que maneiro, hein? Tá aí. E aqui, ó, tem o serial dele, que bate também com o serial do manual, ó. Vocês viram lá no vídeo, né? E tem aqui o Famicom, aqui o serial, o manual do Famicom.
Tem as instruções aí pra você ligar e tal, né? Tá tudinho aqui. Beleza, gente? Aí tem aqui também, ó, um berço aqui do Famicom, que é esse aqui, ó. Serve pra você pôr os controles, né? E a gente vai testar no final do vídeo, tá bom? Vou deixar aqui pra gente testar depois. Ah, e você pensa que acabou? Não, cara. Aí ele foi e me passou, né, o Japa lá, ele me passou este Atari 2600 também. Esse foi o primeiro Atari que eu comprei na vida, hein? Esse Atari aqui, ó. Ele tá com o selo da Polivox aqui, ó. Isso aqui indica que ele nunca foi aberto, entendeu? Que ele tá selado ainda, nunca foi aberto. Aí ele tem aqui, ó, que sai direto dele, é, o cabinho aqui, ó, do RF e o cabo da tomada. Esse aqui é aquele Atari que você encaixa os controles, entendeu? Tem um Atari que os controles, ele é embutido, ele sai daqui, ó. Tá, mas esse aqui não. Tá funcionando, tá? Eu peguei ele no estado, eu paguei R$100, peguei no estado. É, foi um, a gente arriscou, entendeu? Por estar aqui com o selo da Polivox, que eu quis arriscar, entendeu? Aí peguei ele no estado lá, mas funcionou. Funcionou lá na casa do Alex, eu testei, né? E paguei R$100 e já coloquei lá no grupo lá para vender. Aí o grupo que eu vendo essas coisas aqui é o grupo Top Games Brasil no Facebook, tá bom? Perguntei para ele também se ele tinha o The King of Fighters do PS3 e ele tinha, cara. Ele me vendeu aí por 50 conto. Aí, ó, original, o The King of Fighters 13. Esse daqui é o melhor The King do PS3, tá bom? E eu acho ele melhor ainda do que o The King of Fighters 14. Gostei muito desse aqui também. Tá aí, vai pra minha coleção de The King of Fighters. Direto pra coleção, hein? O Eduardo, ele me vendeu um lote de videogames. Eu nem tava pensando em comprar. Aí ele chegou lá oferecendo e, cara, foi irresistível. Não tive como não comprar esse lote dele. E eu vou mostrar pra vocês agora aqui o lote. Esse aqui é o primeiro item, tá? Um Nintendo 2DS. Ele veio na caixa. Eu já fiz o unboxing, tá aqui as coisas aqui, tá? Ele veio na caixa. Veio com manual aí, ó. Um manual bem grosso, tá? Tem muita coisa pra ler aqui pra quem gosta de ler manual. Veio aí, ó, com a fonte original dele. Ela é retrátil aqui, ó. E ele me passou com esse jogo aqui, ó. Harry Potter, né? Lego Harry Potter. Tá aqui, ó. E olha só esse jogo aqui, ó. Donkey Kong Returns. Donkey Kong Returns, é, pra quem acompanha o canal sabe que eu curto muito Donkey Kong. E esse item aqui eu peguei em um leilão. Só que não foi um leilão no Facebook. Existe leilões também no WhatsApp. Eu tô num grupo lá de leilão de WhatsApp. E quem tava leiloando isso aqui era o Alex. Ele falou, mano, tá saindo lá o leilão do Nintendo, do Donkey Kong, né, do Nintendo 2DS, 3DS, que esse daqui serve nos dois, né, e tá saindo por tanto lá, você não tem interesse não de comprar? Aí eu fui e arrematei o leilão, né, eu gosto de comprar itens de leilão lá quando é o Alex, porque eu não preciso pagar frete, entendeu? Ele mora aqui próximo mesmo, ele pode me trazer ou então eu pegar lá, eu não preciso gastar com frete. Então aí eu peguei esse item aqui, ó, de leilão aí, ó, Donkey Kong Returns. E já testei aqui no 2DS e está funcionando perfeitamente. Tanto o game, né, quanto os dois jogos aqui, ó. Ah, isso daqui, ó, saiu para mim por R$60, tá? R$60. Esse Nintendo 2DS aqui, eu paguei R$300 nele. Ele é translúcido, tá vendo? Transparente, azul. Olha aí, ó, que interessante. Aí veio com a canetinha aqui, ó. Canetinha. Tá? Legal pra caramba, cara. Eu nunca tinha visto, nunca tinha pegado esse 2DS assim, ó. Só peguei aqueles Nintendo DS, o DSi e o 3DS que eles é retrátil, né? Eles dobram aqui, né? StarTAC, sei lá. Então tá aí, ó. Funcionando perfeito também. Eu já ia esquecendo também, peguei esses dois itens aqui lá do Japa, tá? Aqui, ó. Outro Master System também. Peguei lá do Japa. Ele me fez por 50 conto os dois. Bom, e vamos falar do lote do Eduardo, tá? Eu testei na casa dele, tá tudo funcionando. Veio aqui, ó, um Master System Super Compact. Olha aí, ó, que bacana, hein, gente? Esse console aqui, ele é bem curioso, é bem legal. Tá vendo essa anteninha aqui, ó? Essa anteninha serve pra você jogar sem fio com a sua TV, entendeu? Aí, precisa de um receptor caso a sua TV seja muito ruim pra essa função aqui, entendeu? Agora,
Se você não tiver, se a sua TV não for muito ruim, dá pra você usar sem receptor, também funciona. Aí aqui, ó, você coloca lá no canal, acho que esse aqui é canal 13. É, coloca no canal 13 lá e funciona, entendeu? Aí aqui tem entrada pra fita. É aqui atrás aqui, ó, entrada pra fita, tá bom? Aí tem aqui, ó, os botõezinhos, né, o start. Esse aqui, se eu não me engano, é o start mesmo. Aqui pra você ligar, né, on e off. Aqui pra você mudar o canal. Deixa eu ver, é o canal 12 e o canal 13, entendeu? E é isso aí, ó. Tem entrada aqui, ó, pra você colocar a pilha também, pode ser a pilha. Ou então você liga aqui, ó, numa fonte, tá bom? Funcionando aqui. Esses itens eu testei todos já na casa dele na hora que eu peguei o lote. Veio aí, ó, um Nintendo 64 com fonte. Veio aí, ó, um Top System da Milmar. Olha aí, um clone de Nintendinho. É bom que ele funciona aqui, ó, os dois tipo de cartucho, né, ó. Olha aí, que bacana. Vieram dois Master System 3 com Sonic na memória. Um Master System 2. Tá aí, ó. E esse game aqui eu peguei na feira também. Eu tinha esquecido de falar dele. Eu peguei ele na feira. E está funcionando, tá? Só falta só dar uma limpada nele aqui. Está funcionando. Veio aqui, ó, um saco de fitas. E antes de mostrar essas fitas, ele me deu um brinde lá, cara. Vocês sabem, né? Eu peguei aí, ó, um GameCube, mas ele tava sem controle, sem fonte. Aí ele me arrumou aí, ó, me deu de brinde aí um controle de um GameCube que ele pegou na caçada também. Ele pagou barato, veio com dois controles, aí ele me arrumou um, ó. O único detalhe dele é só aqui no cabo, mas tá funcionando perfeito, já testei já. Eduardo, obrigado aí, cara, Deus abençoe mesmo. Obrigado aí, vai direto pra coleção também. Agora vamos pros jogos, tá tudo funcionando. Tem esse daqui, ó. Tem, ó, mais um aqui do Mario. Tartarugas Ninjas. Agora a gente vai pras fitas de Master System, tá bom? Ah não, ainda tem mais outro aqui, ó. Gunsmoke. Esse jogo aqui é da hora, hein? Ele tem uma trilha sonora que parece um pouco o Sunset Riders. É de faroeste, da hora. Tá aí esse jogo aqui, ó, que eu não sei o nome. Double Dragon. Sonic. Aladdin. Mortal Kombat 2. Cara, esse jogo aqui ele tá sem label. Eu acho que esse daqui que é o Castlevania. Cast of Illusion. E esse aqui que tá sem label, não lembro qual que é, cara. Não lembro. Bom, e esse foi o lote que eu peguei com o Eduardo. Então, rapaziada, assim terminou meu domingo, tá? Ainda à noite, eu vim aqui na casa do Alex, tá? Eu comprei algumas coisinhas com ele lá, do lote que ele comprou. Acabei adquirindo um Famicom e também o Donkey Kong Returns do Nintendo 3DS. Agora eu tô voltando pra casa. Aí, ó, 1h20 da manhã. Né? 1h20 da manhã aí, o domingo virou, né? Agora já é segunda, esse horário aí. E é isso aí. Peguei uma chuva danada. Agora prestar atenção aqui na rua e quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês bonitinho aí os itens. Bom, e como vocês viram aí no finalzinho do domingo, aí conversando com o Alex, ele falou do Famicom, né? Acabei negociando com ele e fui lá buscar também o Famicom, né? Aproveitando que eu tinha comprado isso daqui já no leilão dele, né? O Donkey Kong Returns. É pra aproveitar a viagem, ele tava vendendo lá 350. Inclusive isso daqui já tá até em leilão lá no grupo do Facebook, tá? O Top Games Brasil. Eu não vou ficar com muita coisa pra coleção, tá? Só aquilo que eu falei que eu ia ficar aqui pra coleção, que vai ficar. E o restante vai tudo pra leilão ou venda direta lá no grupo, tá bom? Então tá aqui, ó, a caixa do Famicom. Bom, esse daqui não é na maleta, né? Ele é na caixa aí, no isopor. Ele veio com um controle original. Aqui. A fontezinha original. O cabo AV original. E o Famicom. Sem manual, tá? Tá aí, ó, perfeito, sem quebrados. Está semi-amarelado. E lembrando, está em leilão lá no grupo, tá bom, gente?
E é engraçado, porque às vezes eu vendo os negócios pro Alex, o Alex depois vende o próprio negócio que eu vendi para ele para mim, e fica assim, ó, não só com ele, né, mas com outros caçadores aqui de Itaquá também, a gente faz isso. Uma vez teve um Super Nintendo que veio para mim, aí vendi para um caçador, aí depois ele vendeu para mim de novo no lote, aí depois eu vendi para ele de novo num lote, e depois eu comprei de novo esse daí em um lote. Veio o mesmo Super Nintendo, tipo batata quente, entendeu? Então acontece muito isso aqui, cara. Aqui em Itaquá tem mais ou menos uns 4 caçadores e a gente faz às vezes isso daí, entendeu? Um vende um lote pro outro e às vezes um item fica ali encalhado e esse item é normal, né? E vim, entendeu? Muitas vezes entre a gente. Então, galera, agora a gente vai pro teste só das coisas que eu não testei ainda, tá bom? Então vamos lá, vamos começar com o Famicom. Primeiro cartucho que eu vou testar é o Tetris, tá bom? Famicom já tá aqui todo ligado. Aí, ó, funcionando, hein? Então, beleza, pegando, vamos testar o outro agora. Próximo é esse daqui, ó. Tá aí funcionando também, perfeito, hein? Valeu, Japa. Tudo perfeito aqui, hein, cara. Agora aproveitar que eu tô com o Famicom aqui. Peraí. Teve um inscrito que perguntou: ô Edu, fitas do Super Nintendo normal serve no Famicom? Então agora eu vou tirar a dúvida desse inscrito aí, que agora eu não lembro mais o nome. A gente vai testar uma fita do Super Nintendo no Famicom e vamos ver se vai funcionar. Será que vai ou não? Pegar aqui a minha Mortal, tá? Minha Mortal Kombat 1. É bom que a gente já testa os dois controles do Famicom. Eu gosto de testar controle em jogos de luta, porque dá pra você testar os dois controles de uma vez e todas as funções, né? Olha aí, gente, ó. Então, ó, para o inscrito lá que perguntou, ó, a fita nem encaixa, tá bom? A fita nem encaixa no Super Famicom. Mas se você tirar o cartucho, né, aqui embaixo aqui, ó, o chipzinho do cartucho, e colocar ali, ela funciona. Então aqui, ó, abri com a minha chavinha Game Beat, tá? E nós vamos colocar só o chip. Olha lá! Olha lá! Olha lá! Funcionou! Então, ó, tirando a dúvida da galera que tinha essa dúvida aí, ó, jogos de Super Nintendo funcionam no Famicom se você fizer isso daí, entendeu? Fizer alguma gambiarra para ele encaixar aqui, ó, do jeito que eu fiz, ou coloca numa capa de um Famicom, entendeu? O cartucho. Mas funciona aí de boa. Agora a gente vai testar os controles, né? Vou testar os controles. Scorpion e Sub-Zero. É isso aí. Funcionando belezura, hein, gente? Pra cima, pra baixo, pra frente, pra trás. Aí, ó. Pra trás, pra frente, pra baixo, pra cima. Galera, uma coisa também, outra dica. Se você aperta aqui, ó, ó, ele não vai pra frente, ó. Tô apertando leve. Se você tiver com um controle assim, ó, que ele só funciona quando você aperta com força, é porque as borrachinhas dentro estão sujas, entendeu? Então você tem que limpar ali o contato e a borrachinha, tá bom? Limpando isso daí, o controle vai ficar de boa. Eu vou fazer isso no meu, só não vou fazer em vídeo, porque senão vai ficar muito longo, tá? Mas essa daí é a dica se você tem algum problema parecido com esse, tá bom? Ih, caramba! Tá ligado direto o botão? Deixa eu ver. Ó. Tá meio ruim o botão aqui. Thank you.
Ah, mas tá funcionando. Tá funcionando de boa, hein? Vamos ver os controles. Sonic. Funcionando, hein? Vou testar o outro aqui agora. Ixi, o outro controle não tá funcionando, ó. Preju. Bom, mas tá aí, ó. Pelo menos um controle tá funcionando. É, então, eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá, gente? Agradeço aí a presença de todos vocês que assistiram até o final. Se você assistiu até o final, comenta aí Caçada Gamer, tá bom? Nos comentários, porque eu vou saber que você assistiu até o final. Outro recado importante, se inscreva lá no meu canal de lives, tá bom? Lá a gente vai fazer lives de gameplay, tá? Aqui nesse canal principal, eu pretendo não fazer lives de gameplay, e sim lives testando os produtos, né? Que eu pego na caçada, como vocês viram aí nas outras lives que eu fiz, tá bom? Fica legal pra caramba. E quero mandar um abraço a todo mundo, tá? A todos os inscritos, vocês são muito especial pra mim. E de especial aqui também eu quero deixar um abraço para algumas pessoas que fizeram umas atitudes bem bacanas, tá? Então eu quero deixar um salve para essas pessoas, tá? O Alex da Work Game, o Kouajuaru, o Alexander e o Johnny Bezerra, tá bom, gente? Então, um salve para todos os inscritos e em especial também esses que eu citei o nome aqui, por umas atitudes que eles fizeram aí, tá? Bem legais, bem bacanas. Não cabe estar falando aqui, tá? Mas vocês que eu citei o nome aí, vocês sabem. Então, parabéns aí pela atitude de vocês. E fico muito agradecido, tá? A vocês e a todos os inscritos, tá bom? Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê em breve, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. E falou, gente!